É hoje o dia, vamos nessa, promete ser. Esportes, clima de arrepiar, a bola rola daqui a pouquinho, tô contigo e não abro, quem leva hoje? Fala galera, clima bom, céu aberto, o cenário é perfeito para um grande jogo de futebol, vamos nessa a partir de agora. Eu, Gustavo Milani, vou narrar tudinho para você com a ajuda do craque comentarista Caio Ribeiro. O jogo hoje é válido pelas quartas de final. É Santos e Dundalk. A Copa está funilando e se aproximando da linha de chegada. Hoje a gente vai conhecer um dos quatro semifinalistas. Um dos quatro times que vão seguir na briga pelo título. Vão ser 90 minutos de muita disputa.
bateu, veio o escanteio na área. Arrepia dali, manda para longe. Corta o passe, pega a defesa, precisa do lance. Tem espaço pela lateral. Cruza a bola para o meio da área. Para trás, bola. Defendeu, atenção, olha a sobra. Chega bem demais. O gol era quase certo. Cobrou, manda na área. Pressionou bem e cortou. Pode computar mais um escanteio na ponta. Penalidade 0-0, atenção! Penalidade, o pênalti!
bem para cortar o passe. Para fazer e desempatar. Com esses goleiros hoje, tá com cara de 0 a 0, cara. Vai ser difícil sair gol hoje mesmo, Vilani. Tem um paredão em cada lado. Manda na direção do gol. Finalização tranquila pro goleiro. Olha, meu goleiro entregou a paçoca. Escanteio. Bateu no meio da área. Manda pra longe o escanteio. Vem na batida pro gol. Pega o goleiro, manda o perigo pra longe. Vem batida de escanteio. Afasta o perigo, ele tira.
apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa. Agora tem que tirar a bola pra onde já não tem. Mais. O time vai descendo, carregando o ataque. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Não sentiu a pressão. Pode ser a última cobrança. Bate, acabou! Último pênalti, tá na casinha pra avançar até a semifinal. Personalidade, bateu bem e garantiu a classificação. Claro que a batida foi boa, mas foi arriscada. A defesa não saiu por muito pouco. O salto foi para o lado certo.
Antes de mais nada, obrigado por ter vindo aqui conversar com a gente. Muito obrigado pelos comentários. Que jogo esperado para hoje. Boa noite para você ligado, para você ligada na tela da EA Sports. Vamos nessa, mais uma transmissão ao vivo, jogo exclusivo. Que seja um grande espetáculo. Eu, Guga Milani, tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Vamos para as emoções da semifinal do torneio em jogo único. Quem será que leva melhor? Quero ver, Caioba. É difícil falar de favoritismo muito claro quando se trata de uma semifinal, Milani. Mas não dá para ignorar a diferença entre os elencos. Acho que nem o fator campo vai falar muito alto hoje, não. Olha só, falta pesada. O árbitro está de olho. Gol!
gols de vantagem, caminho aberto para a vitória, Caio. E deixar as coisas mais tranquilas. Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença. Saiu o lance de novo. Tava de frente pro crime. Chegou mandando pro gol. Muito oportunista. Dá o bote pra cortar o passe. Vem uma dividida, a bola sai pela lateral. A bola, forte e preciso na área. Giuliano, pra mandar pro gol. Bola bloqueada. Yeah.
alteração. Isola no alto, tira o perigo. Apareceu bem demais no lance. Ele viu, ele deu, é pênalti. Gol! Bateu com confiança, bola pro fundo do gol. A gente tá vendo aí no replay que ele nem saiu na foto, Vilani. Bola pro lado e goleiro pro outro. Ótima cobrança de pênalti. Não há mais tempo.
Muito obrigado por vir até aqui conversar com a gente. Obrigado pela entrevista.